direto de Belém do Pará, na cidade de Ananindeua, balneário, água cristalina. Lugar maravilhoso, ó. Aqui é a fonte lá. Eles inventaram que vira e mexe vindo uma cobrinha pra cá. Credo. É. Eu acho que ela até mora aí. A casinha dela lá da cobra. Olha, João! Vem pra cima!